Eu tive que jogar Rainbow Friends completamente vendado. Esta é uma nova regra da nossa roleta Rainbow Friends aqui no canal. E se você quer saber se a gente escapou ou não, deixa o like aí, se inscreve no canal e assiste esse vídeo até o final. Bora, galera. Eu vou rolar aqui a nossa roleta. Vamos ver o que vai dar de regra aqui pra gente. A gente tá jogando Rainbow Friends aqui, ó, Rainbow Friends. E a gente vai ter que rolar a roleta e ver qual que vai ser a regra que a gente vai jogar nessa primeira noite. Vamos ver, vamos ver, vamos ver o que vai sair... Ai, quase caiu do Robux, velho. Beleza, eu só posso... Ih, eu tenho que andar sem parar. A nossa regra é andar sem parar. Beleza, então bora. Começou a nossa rodada. A gente não pode parar de andar nessa rodada aqui, mano. Na primeira noite a gente tem que andar, mano, sem parar, velho. Bora, bora, bora. Não... Meu Deus do céu, mano. O pior é que se eu trombar logo de frente com o Blue, aí a gente vai estar lascado, mano. Porque eu não posso parar de andar de jeito nenhum. Tá, pra cá não tem nada... Ih, eu escutei barulho, hein, mano. Eu escutei barulho. É o Blue, Blue tá vindo, Blue tá vindo, Blue tá vindo. Ai meu Deus, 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 ai meu Deus. Corre do Blue, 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 corre do Blue. A gente não pode parar de andar, velho. Bora, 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 bora. Mano, cadê os cubos, velho? Falta só 5 cubos, mano. Quem tá com um cubo, velho? Bora. Deixa eu ver aqui, mano. Deixa eu ver se eu acho algum cubo, mano. Deixa eu ver se a gente consegue achar pelo menos. Ixi, mano, eu subi, mano. Pior que aqui não tem saída, né? Eu vou ter que fazer uma meia volta aqui, ó. Opa! E não parei de andar, hein? Mano, que isso? Que tá todo mundo me seguindo, velho? Ih, falta um cubo só, mano. Let's go, bora. Vamos ver se a gente acha esse cubo aí, hein? Mano, eu não parei de andar até agora, hein, mano? Pelo menos essa regra aqui eu consegui fazer, velho. Ainda a gente pode andar agachado aqui, ó. Pode até usar a caixa nesse modo, hein? No... Que isso? Falei, nossa, o cara atravessou a parede, mano. Não, ele pulou do buraco ali, velho. Que isso? Mano, eu só tô com medo... Boa! Passamos a noite 1, rapaziada. GG, mano, GG. Noite 1 foi easy, mano. Noite 1 foi easy. Bora, vamos pegar aqui, vamos rodar a nossa roleta. Vamos ver qual que vai ser a nossa segunda regra. Vai ter que jogar em primeira pessoa, velho. Beleza, a nossa regra, a gente só pode jogar em primeira pessoa na noite 2, mano. Agora tá valendo só primeira pessoa, hein, mano. O cara tá correndo na minha frente, eu não tô enxergando nada, mano. Mano, eu acho que o Blue tá aqui embaixo, ó. Ai, ele tá aqui! Corre! Meu Deus do céu, ele quase me pegou já, mano. Minha nossa senhora da bicicletinha, velho. Bora, vamos correr aqui, mano. Cadê esses sacos, mano? Cadê os sacos de comida, velho? Aí, peguei um aqui, mano. Boa, dois, mano. O Orange é só no terceiro round, né, mano? Pô, o que vocês acham melhor, galera? Tem que ir combando ou não tem que ir combando, mano? Se for combando, vai ficar cada vez mais difícil, velho. Comba, vai combando. Beleza, então. Então vai combando as regras. Eu não posso parar de andar e só posso jogar em primeira pessoa, mano. Meu Deus do céu, isso aqui tá difícil, hein, mano? Bora. Ai, ai, o Blue, o Blue, o Blue, o Blue, o Blue, o Blue, volta, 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 volta. Certeza que alguém vai morrer. Ai, calma, calma, Blue, calma, Blue, calma, Blue, calma, Blue. Ai, sobe. Meu Deus do céu, mano. Quase eu fui de F. Certeza que alguém tá trollando, mano. Ei, não, para de trollar, velho. Ô, Pedrosa, entrega aí os bagulho, mano, pra nós combar mais uma regra, velho. O cara é trollador, velho. Bora, bora, vamos ver. Entregaram. GG, mano. Agora vamos combar mais uma regra, hein, galera? Então, ó, a gente tem que andar sem parar e a gente tem que andar também em primeira pessoa. E agora a gente vai combar a nossa terceira regra, que será... Abrir pack, andar abaixado, velho. Nossa senhora, mano. Vai ser o pior de todos os rounds esse, mano. A gente tem que andar abaixado, andar sem parar. E a gente vai ter que andar em primeira pessoa, velho. Não, vai ser impossível, impossível, mano. Beleza, vamos lá. Todo mundo andando agachado. Isso, sem parar, não pode parar de andar, mano. Nossa, eu passei aqui, eu nem vi se eu... Ai, o Blue. Nossa, já era. Mas pode usar a caixa. Não tá nas regras que a gente não pode usar a caixa ainda. Tá tranquilo, beleza. Beleza, beleza. Foi quase, mano. Quase ele me pegou, mano. Deixa ele pra lá. Deixa eu entregar esses dois aqui. Boa, conseguimos. Bora, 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 bora. Ó, eu não parei de andar até agora. Tô andando... Não! Não, mano! Laranja, velho! Laranja, mano! F demais, mano. F demais, mano. Vamos voltar, pera. Vamos voltar. Andar agachado em primeira pessoa sem parar de andar, mano. Pera, deixa eu passar aqui. Ai, tem um fusível aqui, outro ali. Outro ali. Ó, eu já peguei três aqui, hein, galera. Tô escutando o barulho do verde, mano. Esse aí é o barulho do verde, não é esse? É o barulho do verde, né? Eu vou ter que ficar andando, eu não posso parar de andar. Calma, deixa ele sair daí. Vai, sai. Sai daí, verde. Aí, isso, vai embora. Boa, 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 boa. Tamo quase, mano. Tamo quase, galera. Bora, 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 bora. A gente só falta encontrar dois fusíveis, velho. Aonde que tá, mano? Aonde que tá? Ai, o laranja passa por aqui. Volta, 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 volta. Não dá pra fugir do laranja agachado, galera. Mano, que barulho é esse? Ai, ai, o verde, o verde, o verde, o verde, o verde, o verde tá ali, mano. Ai, meu Deus, ele foi pra lá. Volta, volta, volta. Ai, meu Deus, que susto. Achei que era outro verde aqui, mano. Nossa, o azul agora. Tô estando barulho.
barulho do azul. Meu Deus, mano, tá muito tenso isso daqui, galera. Aí o verde volta, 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 o verde tá ali. Cadê o negócio, véi? Ó, ai, tem um ali, ó. Nu, tem um longe lá, hein? Eu vou lá pegar ele. Ó, tá ali, mano. Como que eu faço pra ir pra lá? Meu Deus, que susto. Ah, não, mano, o laranja. Vou morrer. Vou morrer, galera. Vou de F. Eu avisei antes de acontecer, mano. Eu avisei antes de acontecer, mano, que eu ia de F, velho. Não é possível, mano. Nossa, mano, o pior é que o negócio tá muito longe. Ai, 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 não, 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 não. Mano, é muito roubado, velho. Calma, pera, pera, vamos lá, de novo. Cadê o negócio? Pegaram um fusível. Alguém pegou ali, mano. É só esperar alguém entregar, mano. Ai, mano. Barulho do GG, mano. GG, mano. Entregaram. Agora o negócio vai ficar maluco, velho. Além de combar as três roletas que já tá rolando, a gente vai ter que combar a quarta roleta. Vai ficar impossível, mano. Vamos ver o que vai sair na quarta regra agora. A quarta regra vai ser... trollar! Não, não! Câmera para trás! Meu Deus! Como não dá pra andar com a câmera pra trás em primeira pessoa, eu vou andar de costas. Então bora, eu só posso andar de costas e agachado, mano. Meu Deus do céu, mano. Não, se a gente conseguir escapar, vai ser épico, tá? Pra cá não tem nada. Aí, já pegaram mais uma. Tem uma pilha ali. Calma, pera, eu vou pegar aquela ali. Deixa eu tentar subir aqui. Aqui, ela tá por aqui. Aí, peguei outra pilha, boa. A gente até que tá indo bem, mano. Eu preciso entregar a pilha. Aí, boa. Falta só duas pilhas. Eu tô escutando o barulho do laranja. Eu tô escutando o barulho do laranja, mano. Meu Deus do céu, mano. O laranja tá passando por aqui, velho. Alguém entrega as baterias, pelo amor de Deus, mano. Mano, a gente tá indo dentro da sala do laranja, velho. Eu acho que as baterias estão aqui. Alguém dá comida pro laranja? Aí, o menino já deu. Boa. Boa, mano. Passamos. Meu Deus do céu, velho. Agora vai ser impossível. Mano, a gente vai combar mais uma. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Combar mais uma roleta. Caiu um andar de costas. Eu vou tirar outra. andar de costas e andar de frente. Só o... Meu Deus do céu. Não. Jogar vendado. Meu Deus, vai ser impossível. Mano, andar de costas, abaixado, em primeira pessoa e jogando vendado. Meu Deus do céu, calma. Será que eu tô andando certo, mano? Mano, não tem como eu saber. Eu já tô perdido. Pera, deixa eu só olhar pra me organizar. Mano, eu nem saí do lugar. Deixa eu virar aqui. Tá, eu tenho que andar de costas pra lá. Ai, eu acho que eu estourei uma bexiga. Foi eu ou será que foi alguém? Eu não sei onde eu tô. Deixa eu ver onde eu tô. O Blue passou... Que isso? O Blue tá passando por cima de mim. Mano, calma, eu tô preso, eu tô preso. Deixa eu sair daqui. Pera, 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 o Blue tá vindo. Aí, bora, bora, aproveita. Calma, deixa ele voltar pra lá. Ó, vou seguir o som dele. Ele tá no meu lado direito, bem longe, mano. Eu não sei se eu tô andando certo, galera. Será que eu entrei pelo menos nas bexigas? Deixa eu ver. Ei, tamo quase lá. Pera, só andar um pouquinho mais pra cá. Aí, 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 vai, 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 vai. Boa, boa. Será que a gente conseguiu? Que isso, velho? Deixa eu ver. Não, calma. Pera, pera, pera. Tem que... Ai, vira, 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 vira pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Sobe a escada. Isso, eu acho que eu tô subindo. Será que eu tô subindo? Eu acho que a gente subiu. Deixa eu ver. Meu Deus, eu não sei onde eu tô. Mano, é muito difícil. Tá, pra cá eu acho que a gente tá indo. Pera. Vamos? Conseguimos pegar o bolo? Eu acho que a gente conseguiu, deixa eu ver. Meu Deus, eu tô andando... Mano, tá piorando isso daqui, velho. Calma, eu tenho que andar pra lá, depois virar pra esquerda. Tá, vamos pra cá. Aí eu viro um pouco pra cá. Aí agora eu viro mais um pouco e, mano, subo a escada. Eu acho que eu subi a escada, vamos ver. Subi, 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 subi. Beleza, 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 beleza. GG, eu acho que deu bom. Calma, calma, pera, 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 pera. Meu Deus do céu. Mano, eu confio. Abre. Abre o negócio. Abre o negócio. Vai, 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 vai. Mano, não vai dar. Essa parte não vai dar. Meu Deus. Vai. Mano, será que já foi? Ai. Meu Deus, o que aconteceu? Mano, vai, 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 vai. Sobe, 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 sobe. Será que eu subi no negócio? Será que eu tô, tipo, preso, tá ligado? Eu não sei. Eu acho que eu tenho que ir pra direita agora. Agora eu tenho que ir pra esquerda. Ai, eu não sei pra onde eu tô andando, mano. Eu não sei nem se eu morri. Eu acho que eu devo ter morrido, deixa eu ver. Ai, eu morri, mano. Ah, mano, que triste, velho. Mano, isso foi muito da hora, velho. Eu cheguei a subir no negócio? Eu nem sei. Eu nem sei se eu subi, mano. Nossa, isso foi muito bom, velho. Muito bom. Ô, esse negócio de combar as roletas foi a melhor ideia que a gente teve, velho. Foi a melhor ideia que a gente teve. Sério, mano. Sensacional essa ideia, velho.